Olá pessoal, como estão? Vamos fazer uma receitinha hoje de sabão. Na verdade, a gente vai reciclar, né? A gordura, essa gordura que ia para o esgoto, a gente recicla. Aqui tem 3 litros de gordura morna. Vou adicionar 1 litro de etanol. Tá aqui, ó. 1 litro de etanol. Nós temos a glicerina. E meio quilo de soda dissolvida. E vamos colocar também essência para sabonete para ficar cheirosinho. Vamos começar com o etanol na gordura. Essa gordura que tá morna. É importante usar uma luva, tá, gente? Para não correr nenhum risco de você se queimar com a soda. Quando for dissolver a soda, vai para um lugar aberto. Fez esse processo com o etanol e a gordura. Absorveu bastante. Agora eu vou juntar a glicerina. Mexe bastante também. Aí aqui já foi a gordura, o etanol e a glicerina. Já vai mudando de cor. Vou adicionar a soda por último, a essência. Tem meio quilo de soda, tá? Depois que a gente coloca a soda, ele começa a escurecer. Vai ficando da cor de guaraná. Eu já fiz um, coloquei essência e corante verde. Mas esse eu não vou colocar corante. Agora a gente mexe até começar a fazer uma espuminha. Olha, gente. Olha a espuminha quando começou rápido. Cor de guaraná. Ele está, ó. Tá cor de guaraná. Eu vou aproveitar esse momento para adicionar a essência, tá? Essência de lavanda. Olha, gente, continuo mexendo aqui
Mas tá quase no ponto. Olha. Olha. Tá vendo o ponto? Quando ele faz isso, ó. Rapidinho ele endurece, tá? Olha só, pessoal, o resultado. Que maravilha! Deixa eu aproximar para vocês verem. Tem um mais grosso do que o outro, porque foi a vasilha que eu coloquei, tá? Tem uma mais funda e a outra mais rasinha, então ficou assim. E esse que já tá mais branquinho, mais clarinho, foi porque quando eu cortei, eu virei ele. Aí ele já tá ficando curado, né? Mas olha só, gente, a quantidade. Olha isso. Tá bem perfumado. E uma coisa eu quero dizer para vocês. Caso na receita de vocês, vocês queiram colocar o cheirinho, escolha uma base de óleo, tá? Porque esse que eu escolhi, ele foi a base de álcool. Por isso que quando eu coloquei, espumou mais do que o normal. Mas vocês viram que depois a espuma baixou e deu certo. Mas o que é a base de óleo, ele não espuma. Vai ser só aquela espuminha do sabão mesmo, tá? Mas o importante é que deu certo. Se vocês quiserem fazer, boa sorte. Façam com calma. Escolha uma solda boa, 99%. E é isso. Obrigada a você que assistiu o vídeo até o fim. Muito obrigada a todos.